sintomas de pobreza. Se você já fez alguma dessas coisas, com certeza você é pobre. Tomar cerveja em copo de requeijão, lamber a tampa metálica do iogurte, colocar maiô ou biquíni e tomar sol na laje, correr atrás do guarda-sol na praia gritando: pega, pega! Entrar de loja em loja perguntando os preços ao vendedor e dizendo: tô só dando uma olhadinha. Aproveitar garrafas PET de refrigerante para colocar água na geladeira, secar o tênis atrás da geladeira, receber visita e mostrar a casa toda, comprar carro novo e não tirar os plásticos só para dizer que é novo, amarrar um cachorro com fio de luz, correr a casa inteira com chinelo atrás de uma barata, usar pregador de roupa para fechar saco de biscoito, de arroz, de açúcar e tudo que tiver pela metade, copiar modelo em vitrine e depois fazer em casa, guardar sobra de sabonete para depois fazer uma bola só, enfeitar a estante da sala com lembrancinha de casamento, tirar cera